Nos últimos meses, a Casa do Trabalhador tem disponibilizado mais de 100 vagas com oportunidades em diversas áreas para Três Lagoas. O Albert Silva esteve lá e conversou com o Jean Carlos, que é o diretor da Casa do Trabalhador. Confira! Nos últimos dias tem se notado um aumento do número de vagas na Casa do Trabalhador aqui em Três Lagoas. Sobre esse assunto, eu vou conversar agora com o diretor aqui da Casa do Trabalhador, Jean Carlos. Jean, a que se deve esse aumento do número de vagas nos últimos meses? É isso aí. É, nós percebemos aí uma grande procura também das empresas. né? Que Muitas empresas não sabiam aí o trabalho da Funtrab, né? Casa do Trabalhador Parceria Estado e Município, onde divulga as vagas. Então, né, as oportunidades estão acontecendo e a expectativa é de nós trabalharmos aí até com 250 vagas diárias, viu Albert? Então, bastante vagas todos os dias aqui na casa. Todos os dias, todos os dias, né? Nós temos aí várias oportunidades em todos os setores, né? É, como nós é, já citamos, Três Lagoas é a terra das oportunidades. E nós temos aí saldos positivos para este mês, né? Que está começando aqui é o mês de setembro. E, com certeza, nós estamos à disposição de todos. E lembrando, mais uma vez, as empresas que têm aí né, a sua vaga disponível podem nos procurar. Nós trabalhamos todo o estado do Mato Grosso do Sul para disponibilizar essas vagas... E divulgar essas vagas também para ficar mais fácil para é, que os trabalhadores possam aí, né, é, estar atentos né, nessas vagas que estão disponíveis em todo o Mato Grosso do Sul. Essas mais de 100, 200 vagas todos os dias, elas têm sido preenchidas rapidamente, Jean? algumas ficam né é, é, na espera como por exemplo mecânico né mecânico de motor a diesel né, é, na construção civil também né e eu sempre digo né a qualificação né a mão de obra né então então é, nós estamos aí até trazendo cursos né para de qualificação em parcerias aí com algumas empresas e é sempre bom você estar tá atento aí né principalmente aí nos jornais nos sites né e nos procurar aqui na Munir também é 86 Centro porque oportunidades né estão surgindo Surgindo, e a qualificação né, também é, é, vai estar aí agregando a, ao currículo do, do empregador para ficar mais fácil para que você possa estar aí né, entrando no mercado de trabalho. Com a chegada dessas novas fábricas aqui no nosso município. A demanda é de aumento também de oportunidades nos próximos meses, né? Com certeza, é o que eu disse para você, né? É, nós estamos aí com expectativa aí de trabalhar com cerca de 250 vagas diárias. Isso, né, é, é, pode aumentar ainda mais, tá? Isso pode aumentar ainda mais. Nós temos aí saldos positivos, vem novidade por aí. Então é muito importante né, que o Três Lagoense, né, não só em Três Lagoas, mas também o Mato Grosso do Sul, fique atento aí ao site da Funtrab, né, às fanpages da Funtrab, em part... Com o Estado e o município, porque isso ajuda muito, né? Uma união com as empresas para facilitar aí é, essas vagas é, para todos os trabalhadores, não só de Três Lagoas, mas também de todo o Mato Grosso do Sul e a é um todo o Brasil, né? Sobre qualificação, temos curso de qualificação nos próximos meses também? Sim, esse mês de setembro nós estaremos aí com noções de empregabilidade, né? comunicação verbal e não verbal, postura profissional nas redes sociais, é, comunicação não violenta, né? e também o currículo notável. Né? É, é uma parceria aí né, do e Senat. E só lembrando, se você tem dúvida, nos procure aqui na Casa do Trabalhador, das sete da manhã até as 17 horas. Não fechamos para o Horário de almoço. Obrigado. A gente conversou aqui com o Jean. Qualquer dúvida, é só você procurar, vir aqui na Casa do Trabalhador, que fica na rua Munir Tomé, número 806, aqui em Lagoas